Olá, tudo bem? Na palavra do dia, viver é motivo para agradecer. Em Salmos, capítulo 107, versículo 1 diz: Deem graças ao Senhor, porque Ele é bom. O seu amor dura para sempre. A gratidão é uma das virtudes mais grandiosas que o ser humano pode ter. É muito mais agradável conviver com pessoas gratas, que reconhecem e dão valor a tantas coisas boas que a vida oferece. Enquanto que as pessoas ingratas nunca estão satisfeitas com o que têm. Mesmo as que não reclamam, ao deixarem de agradecer, tornam-se indelicadas e desagradáveis. A vida é motivo de gratidão. Se enxergamos, que sejamos gratos pela visão. Se ouvimos, sejamos gratos pela audição. Se andamos, sejamos gratos por nos movimentarmos. Se passamos por problemas de saúde, vamos pedir a Deus cura, mas vamos agradecer pela vida. Se passamos por problemas financeiros, vamos pedir a Deus a solução, mas vamos agradecer pela vida. E que nos lembremos que também devemos orar e pedir a Deus pelos irmãos que não enxergam, que não ouvem, que não andam. Os nossos irmãos que têm algum tipo de limitação e lutam por uma vida melhor. Pedir e agradecer por todas as vidas, porque aquele que ama a Deus deve ser grato e agradecer sempre. Reconhecer o nosso Pai Criador, que nos atende, nos sustenta e nos ampara. Que não nos esqueçamos de que devemos agradecer a Deus e também sermos humildes e demonstrarmos gratidão às pessoas em nossa volta, sermos agradáveis, acolhedores e amáveis com todos. Assim, Senhor Deus, Pai misericordioso, agradeço pela minha vida, pelo ar que respiro, pelo alimento que me sustenta, pelo lugar que habito, pelo sol e pela água. Senhor, obrigado pela oportunidade de crescer e enfrentar os meus desafios. Senhor, peço que me concedas equilíbrio e forças para continuar a minha jornada, que ilumine o meu caminho e me guie nas minhas atitudes. Senhor, peço que abençoe a todos aqueles que necessitam da Tua luz. Dá-lhes saúde, força e sabedoria. Conceda-lhes viver sob a Tua bondade. Na paz de Jesus Cristo. Amém. Que Deus te abençoe.